girl, it's like... Look, like, gente, olha aqui, dá licença, olha. Todo mundo pra cá, eu vou mostrar pra vocês. Dá licença, dona. Aqui é o Brandenburg. Dá licença, vem junto comigo, dá licença, dá porque tá no mato, dá licença. Que isso? Que isso? Uau, chica, todo mundo aqui comigo, aqui na frente. Aí o Marcao, olha. Cara, ele é doido.